Funciona assim. Vou contar até 30 e vamos ver quem eu acho primeiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, trinta. Eu vou pegar os dois. Cadê vocês? Lorenzo! Cuidado com o fantasma do Mário Manuel aí. Cara, esses marcos tá ligeiro, mano. Achei. Cadê você, Giovanni? E Orange? Achei. Esconderam bem. Só que agora eu achei vocês, esses dois tontos. Caramba, mano. Me deram um Pelé. Já escutei a voz de vocês aí embaixo, esses dois tontos. Achei. Peguei o vaca. Cadê você, vaca? Tô escutando a respiração de um aí, mano. Achei dois bobão aqui. Chega, vai.